Quero aqui convidar toda a comunidade de Santa Rita do Araguaia, os nossos parceiros, os nossos amigos, para vir com a gente comemorar o 65º aniversário de emancipação do nosso município no dia 12 de outubro. As festividades terão início no dia 11 de outubro, a partir das 19 horas, na Praça da Prefeitura, com apresentação de filme pelo FICA e a Feira de Sabor e Arte. E no dia 12 de outubro, o dia do aniversário da nossa cidade, iniciaremos as festividades com alvorada, queima de fogos, e a partir das 8 horas da manhã teremos um desfile com os alunos das escolas do nosso município, saindo do CRAS, percorrendo a Avenida Valquir Vieira até o prédio da prefeitura, aonde ali estaremos tendo apresentações culturais, aonde nós estaremos cortando o bolo e cantando parabéns pelos 65 anos de emancipação do nosso município. Eu quero aqui fazer um convite e contar com a presença de todos vocês, para que juntos a gente possa fazer uma festa linda em comemoração ao aniversário da cidade. Eu conto com a presença de todos vocês, que é muito importante para todos nós.